Aqui nós plantamos esse abacaxi aqui agora, beirando a estrada. Então tá aí, ó, fizemos aqui a limpeza aqui, ó. A limpeza no caminho, né? Foi feita a limpeza. Agora eu vou plantar aqui, ó. Preparei aqui umas covas. Preparei aqui umas covas para poder plantar o... Vou plantar umas mudas de abacaxi aqui, beirando aqui o caminho. Aqui beirando o caminho, vamos plantar as mudas de abacaxi. Vamos até aqui embaixo, eu vou pegar umas mudas aqui. Tem diversas mudas aqui. Pra aproveitar para plantar ali. Aqui, ó. Então tá aqui as mudas, né? Vou retirar aqui para vocês verem. Esse aqui é um pé que ele já deu, né? E aí as mudas ficou na ponta dele aqui, ó. Então foi arrancado esse pé aqui, né? Foi colhido o abacaxi dele. E aí ficou as mudas. Eu vou separar essas mudas aqui. Deixa eu ver se eu tiro uma pra vocês verem aqui, ó. Ó, aí. Né? A gente vai separar elas aqui, ó. Ó. As mudas estão aqui. Aí, elas ficam agarradas no pé que foi retirado, ó, o abacaxi. Essas mudas aqui é as que elas dá mais rápido, né? São as que saem mais, que produz mais rápido. São essas aqui. Aqui eu tenho. Seis mudas aqui, ó, bonitas. Agora nós vamos levar lá, deixar no local ali onde vai ser plantado. Aqui vai ser uma, né? A gente vai deixar tudo no lugar aqui, onde a gente vai plantar. Depois estarei voltando aqui mostrando como vai ser feito aqui o plantio delas. Aqui nós vamos plantar outra aqui também. Plantar outra aqui, mais na frente aqui nós vamos plantar outra. Então vai ser na beira do caminho aqui. Pra ficar bonito, né? Além de ter a fruta, também fica uma área bonita aí. Agora nós vamos plantar aqui, essa muda é o seguinte, aqui nós temos que dar uma descascada aqui, ó, tirar toda essa capa que ela tem aqui, para ela poder enraizar rápido. Aí tem que fazer tudo isso aqui com ela, toda ela. Aí a raiz já sai rapidinho, já sai a raiz aqui. E aqui a gente vai colocar ela aqui. Aí vamos plantar toda ela assim. Aí vocês vão acompanhando e vão vendo como que é o trabalho aqui. Então aqui é na beira do caminho, né, onde a gente passa. Então a gente vai fazer tudo isso aí, ó. Tem mais essa aqui, a mesma coisa, fazer em todas elas. Você pega aqui e vai fazer isso aqui, ó. Vai tirar essa capa que tem aqui, ó. E se você plantar sem tirar essa capa aqui,
aí ele vai demorar muito para enraizar. Porque até que ela pudesse, para poder liberar a raiz, aí vai demorar muito tempo. E agora aqui não, aqui já está mais rápido. Tá vendo? É isso aí, ó. Agora o que nós vamos fazer, vamos colocar aqui. Aí. Então agora eu vou plantar aqui beirando a estrada. A estrada não, o caminho, né, que tem aqui. Vou plantar toda ela aqui e aí eu mostro para vocês depois de pronto. Então tá aí, ó. Plantei aqui agora beirando o caminho. Para dar outra visão aqui, ó. Logo vão crescer aqui, né? Vão frutificar. E aí fica aí, ó. Aí, ó. Já limpo o caminho, já plantado os abacaxi aqui beirando. O terreno para cima também já está limpo. Agora nós vamos preparar para poder começar a fazer a plantação. Agora no mês de agosto, setembro, que é a época daqui a gente para fazer as plantações aqui. Então, nós estamos preparando a área para isso. A área é plantar mandioca, plantar amendoim. Então tá aí, ó, como que já está a nossa área aqui. Eu queria mostrar para vocês, vocês vão acompanhando aí o canal. E aí vocês vão vendo todo o nosso trabalho aqui, todo o trabalho que eu vou fazer aqui. Que Deus abençoe a todos, espero que tenham gostem aí dos vídeos, né? Aí aquele que não é inscrito, se inscreva no canal para ir acompanhando as atividades aqui na chácara. Até breve, se Deus quiser, mais um vídeo para vocês e a continuidade do nosso trabalho aqui.